Você sabia que não precisa ir até a Secretaria de Meio Ambiente para solicitar alguns serviços? É isso mesmo! Com o aplicativo Atende.net, você pode fazer os pedidos pelo celular. Confira agora alguns dos recursos disponíveis no aplicativo. Você pode solicitar análises, como projetos de sistemas de efluentes, publicidade sonora e licenciamento ambiental. Pode indicar a manutenção de parques, praças, roçadas em imóveis ou áreas públicas, além das solicitações de coleta de resíduos volumosos, coleta de galhos, corte e poda de árvores em espaços públicos. Você também pode acessar dezenas de outros serviços pelo aplicativo, que está disponível para Android e iOS. Baixe já o atende.net, Prefeitura de Araucária, sempre com você!